I just like the sound. Whoa. Aí galera, o link tá na descrição, dá até 15% de bônus na hora de depositar. Então usa ele aí pra depositar no Skin Club e é nóis, acabou. Aí, foi demais. Ah, mas ele deu 400, né? 400, né? Aí os caras já manjam do spray já. Deu um meada. Deu um meada. Eu uso 2.4 com 800, velho. Então, mas você pode ver que... Tipo assim, é, mas você joga com entravado, simple. Ele tá miado? É. Tá, porque senão eu já tinha direto. Vem aqui, tá pensando em te dar uma sacadona? Ah, só nossa, vai danado esse mapa aqui também, quando já acertei o tag, a areva. Meio, passando a varanda. 4,5, rapaziada. 4 varanda. Tem mais. Comendo. Caramba. Toma! Bora. Nossa, como que eu errei esse cara, mano? Que azar. Tá tudo lá, puxa. Só tem um aí, se tiver. Dois aí, mano. Tava dois bombas. Outro bate também. Valeu, caraca, deu uma bala correndo pra baixo. Nossa. Cadê força? Força. Nossa, 4,5. Nossa. Tomou tag meio? Quem escolheu? Tem, né? Mais dois meio do Motag, mais um. Mais um, morreu varanda. Cara, não deu a cara. Mais um do Motag meio. Pra cá. Passando varanda, um. Passando varanda. Tem bug de varanda, Vitor. Nossa, acertei só todo mundo. Nice. Que eco foi esse, rapaz? Ah, relaxa. Não é que é sueco. Que isso? Mano, eu coloquei passagem. Fala com você. Dario vai sur baixo. Ah, tem fundo. Quero 10, fundo. Nada B, pode sair. Vamos comendo. Deu bang run, deu bang run. Atrás desse cara. Deu bang run. Peguei uma também. Varanda tá clear, mano. Vou bolar o carro. Tem um. Vou ficar atrás desse cara, se liga. Rolando, hein? Muito sério. Perdi, tirou um pouco já. Não, fica fechado. Eu tô. Do carro. Meu Deus, meu cara. Dois. Acho que tem dois. Carro. Matou o carro. Matou. Varanda, Fuzari, eu acho. Ah, mano, o cara abre, velho. No meio do bombe, velho. Rampa. Mirando CT. Banga. Nada pro fundo. Varanda. Tem pra B uns. O cara bota aqui. Esse vai entrar meio. Varanda. Deixa entrar, eu pego. Vem. Nossa, mano. Esses caras são arrombados. Banga meio aqui, né? Não tem. Eu vou esperar, mato ele. Atenção. Morto. Não corta. Nossa, o cara deu a vida no altar. Vamos tomar uma bomba aqui. Você tem que montar o altar? O meu porta fala. Tô esperando se aproximar. Comeu. Spray bom, é na Gamers Club. Aí, se fosse de Krieger, você acha que ia arrastar o spray pro Zé? Foi bem alto, hein? Obrigado. PDX aí. Ah, o PDX de alto, não, né? Ah, eu queria jogar de alto. Espera as flechinhas, Victor, que eu acho que vai ser defundo agora. Fala com ele ou PDX, PDB, então. Quase? Banguei? Tô cego, apagaram o modo. Banga outra. Banguei outra. Tem nada novo, tô aqui já. Para da Varus. Toma. Tomei uma bala. Desci no banco, eu não tô aqui. Matei? Muito sorte.
Dois Aranda. Comeu bomb, comeu bomb, passou. Ah, esse é 4 fim. Ah, eu tô pneu. Qual CT? Qual CT? Guarda. Tá na esquerda, ele te vê antes. Boa. Mano, a skin do Lug não carrega pra mim não, velho. Às vezes buga. O PC não aguenta. Ah, nem consta aí, né, mano? Sem life, essa porra. Não, só guarda. Só. Porque se vai ter sua AWP, eu vou conseguir dropar ainda, acho que duas. Deixa eu ver a grana. Não, vai conseguir dropar um. Se tivesse um kitzinho agora. Deve estar pro fundo esse kit. Ai, ai, eu e o Puxo vai ter 3, 400 e o Lugin de tropa. Mano, acho que dá pro Lugin dropar até duas famas, mano. Cara, eu posso é fazer eco, velho. Lugin de dropa, vou fazer M4. Duas famas? Quatro? Não, M4 pra fazer M4 Force. Eu tenho um bang, eu vou fazer 42, velho, vai vir nego de manco. Aham, ó, domina fundo lá, vai na manha. Pro mais scout, mano. Tenta travar os caras meio aí, velho. Espera a flash. Flechei a primeira, pode ir já. Mais um. Tô no varanda. Boa, PLX. Tô pegando a arma. No varanda? Não, cuidado com ele. É aquela pro fundo, poxa. Pode estar tá guardando no azul aqui. Vou fazer o cagar aí dentro. Varanda. Tem um bang, pessoal. Tomou HS. Boa, nice. Manga. Opa! Vem pra B. Entrou. Pra B. Boa. Manga uma meio, Victor. Boa. Nada, velho. Estamos atrasados. Atrasados, Enem. Vamos pegar. Passei. Não. Peguei meio. Outro podia vir seco pra tentar matar o semeado. Ó, vou dar uns tibons usar aqui pra ele vir comer, ó. Reload. Comendo. Caralho. Tomou no peito, tomou no peito. Até o final, velho. Tem fundo também, não? Tomou no peito. Não sei. Pegou C4. Eu vi um cara aqui, mano. Tô baixo, mano. Subiu gorda, acho. Um op gorda, viu, puxa? C4 tá comigo. Invocou pro. Não tem como ninguém ajudar. Toma no cu, velho. Boa? Ele ainda C4 lá. Deixa eu só ver minhas coisas aqui. Tomou varado. Tá. Nice, boa, puxa. Nossa, isso aqui é bonito. Isso aqui é bonito, hein? Último round mesmo. Que bonito aqui, pô. Ô Victor, eu vou terminar com direto aqui, só prepara a flash pra mim que eu vou tomar na boca. Passou com o vermelho. Ah, nice. Molotov, velho, sério mesmo. Você que bangou bem? Tá aqui no meio. Duas por cima da base. Eu vou sumir. Uma VS morto. Agora. Essa varanda aí. Vai pegar duas na esquerda dos caras, entendeu? Beleza. O cara comer. Espera as flash. Paguei uma. Ela tá bugando. Costas varanda. Costas varanda agora, quase. Uma VS. Mostra, pô. Você tá falando ramp fundo. Eu fui entrar, achei que tava mais pra trás. Sim, mas eu achei que tava mais pra trás. Já vou smocar gorda já. Vai tirar minha visão, velho. Só vem comigo aqui, Vitor, deixa na frente. Posso virar daí, Pereira? Vambora. Já banguei já. Bangaram bem. Tá louco, hein? Coça. Uou!
você pode contar. Dois! Se salvou, velho. Suro baixo aí. Três! Apaga, Luigi. Apaga. Apaga o Molotov B, eu puxo o banga na esquerda. Vambora. Tem só uma, Fuzari. Ixi. É perfeita, velho. Vai ficar cego. Vou dar uma dica na janela, velho. Vai, então. Apaga ele. Travado e arregão, só isso. Tá. Porto. Olha o Zequim como vai. Dois da CT. Posso trollar, velho? Dois tava passando aí. 3 a 6? Tá bom. Porta lá também, porta. Tá porta. Tomou tiro no pé. Opa. A faca? É o quê? Ixi. Ai! Como não? Perdeu aqui. Que jeito que não morreu, velho. Ele clicou, mano, que eu não ouvi nada, velho. Não. Tá com de vida, velho. Um tiro na unha do pé mata. Opa! Pra direita. Vou guardar. A Wzinha? Pô, que jeito que não matou, cuzão. Vou bloquear aqui de novo, hein. Eu vou fazer um negócio que a gente não fez ainda, mano. Não, olha aqui. Gibeiro, bom. Tem 90. Beleza. Vai com a tabelada aí. 3,5, um já foi. Vai com a tabelada, mais um gato. Mais um no meio, tomou varada. Nossa. Tá bom. Tá miado. Aí fudeu. Ai. Nossa. Esse cara tá usando, mano. Mano, deixa eu parar minha vida, pai. Bom coisa, velho. Clicou. Eu tô sem defuse. Oh, perdido. Pegou defuse. Olá! Velho. Ah, não, velho. Nossa, me deu, velho. Eu vou na faca. 19 isso aí ainda, velho. Vou na faca. Nossa, filho. Eu levo 19 ainda, fuzado. Esse cara ficou 3. Vai tomar só uma nova. Engraçado. Cheater! Passa mais um. Voltou. CT. Olha o vídeo. Tá pro CT. Ah, deu pular na escola, hein? Beleza. Ah, o cara. Que isso, mano? Cara, o cara tava na smoke? Ai, que... Errou! Nossa, não foi! Opa! Ah, eu não sabia que não, o cara ia. Aquela ia matar. Aí não pegou a arma. Ó, crava meio aqui pra mim. Ó, não vara o cara, tá ligado? Só crava se ele realmente for picar eu. Tá. Eu vou varar com todo scout. Ó, 3, ele vai picar aqui. Beleza. Para a direita, foi para a direita no meio. Tá dando a cara igual um louco, mano. Smoke! Vamos confundir, vai rushar essa porra. Dá pé aí. Aqui, em cima, cara. Pra onde? Pra A ou pra B? Pararam aqui na base. Deve? Tá mais um. B é minha, velho. Tendo plantar. Tá plantando? Base. Acabou. Paca. Nice. Eu roubei. Achei que tinha sido meu. HS é mais rápido. Olha lá.